resposta. Fala, gurizada, bike check da bike do Facine. O quadro é um FRX da Gils 29. Cor polida. Não veio suporte pra freio. Não veio suporte pra freio. Aí eu tive que colocar esse. Teve que botar os enforca-gato aqui. Ô, Gils, o que é isso, meu? Pois é, Ainda bem mano. que eles corrigiram. Tá, beleza. A suspa é uma Suntor XCM, 100mm, DXC0. XC0. A mesa é uma Elemento. Não é tão curto. A caixa de direção é OG, mesinha curta. É quantos milímetros a mesa? Não sei, Vai foda-se. saber. Esse guidão Esse Xing guidão Chong aqui, ó. aqui, não sei. É aqui, ó. O guidão É isso aqui, ó, Xing da Ling. Rússia. É Ó, importado. quem souber falar aí essa escrita maldita. Não se sabe quiser. ler X-Time ali, ó? Banco Eleven. Tu é um gênio, cara. Peraí. Como é que- Essa parte eu botei em preto e branco. Tá. Os freios é MT200, que antes de instalar ele conseguiu ralar tudo. Os discos de 160mm. Os dois discos Ó, galera, 160mm ele freio. Absolute. Sai daqui. Cala a boca. Cubo é um vagabundo. Um cubo é... Um vagabundo que não quebrou Cara, ainda. eu acho que é Yamaha, sei lá. Acho que é Yamaha. Veio na OG montado. Quem souber aí, deixa na descrição. Foda-se. É Os o trocador. Cuba Og. É altos, os dois. Dianteiro e As traseiro. manoplinhas com da Manopla Eleven, que tira Eleven. com a chavezinha. Que não tem mais o buraco ali. Que- Tá, o banco é um Eleven. Canote é OG. Blocagem é OG. Câmbio dianteiro é um Torney da Shimano. Pé de vela é um Alívio integrado. Me Que dá pra copiou. tirar as Zerado. Me copiou, né, galera? pedalzinho Cala a de... boca, de mano. Ele me copiou, olha lá na minha Pedal vagabundo. Vagabundo. É vagabundo, foda-se. O meu também é. Não, o meu não é. Esse O meu câmbiozinho também de O câmbio é uma XC. merda, eu tinha um igual. Estourou. Estourou o rebite aqui, hoje, e estourou o outro lá atrás. Mas. E eu comprei esse Beleza. câmbio, fiquei E aqui já tá uma gambiarra muito boa. Aqui, Oh, meu Deus do céu. O cubo é catraca, é de 7 velocidade. E a bikezinha é isso aí. Os pneus, que pneu que é esse? 2.3, 2.2. Que? 2.2, eu acho. 2.2, mas que marca que é essa merda? É V-Rubber, V-Rubber. É um V-Rubber de XC0 no estradão. Verdade. Tá louco, Facinho. Tu é um XC0. Cala a boca. Tu é um galera, XC0. Não sou, não. galera. Olha os créditos. Os créditos pra criança. Galera. Mano, Mano, o cara é mano, tipo- Não, eu não Hobbit. posso fazer isso. Não pode. Porque é direitos, direitos autorais. Tá. A princípio é isso, a bicicletinha. Vamos escutar o barulho do cu. Boa. Não tem barulho, simplesmente é silencioso. Pra quem Galera, gosta. galera, muitos dizem que isso aqui é pra andar de bicicleta, é pra andar de skate, mas não, é pra pôr pro rolamento. É triste quando... Olha, isso aqui vai dar uma segurinha aí. É triste quando...